Em uma década, usando a energia solar, produzimos até mais em eletricidade do que a usina de Itaipu. E a previsão é de uma aceleração ainda maior. O potencial, as inovações no setor e a importância dele para o país e para Santa Catarina são o nosso assunto de hoje no Santa Inovação, que começa agora aqui na TVA. Ela já representa 8% da eletricidade gerada no país e esse percentual deve crescer muito mais. São cerca de 10 anos desde a primeira legislação na área e já chegamos a quase 11 gigawatts em potência instalada, apenas levando em conta sistemas gerados pelos próprios consumidores. E se formos incluir as grandes usinas, as já existentes e outras que estão por vir, essa quantidade aumenta muito mais. Estamos falando de energia solar. Que é captada por meio de placas fotovoltaicas e transformada em eletricidade. E como isso é feito? Quais são as tecnologias e pesquisas desenvolvidas na área? O que esperar para o futuro? Tudo isso e muito mais no Santa Inovação, que recebe de maneira remota. Ricardo Ritter, ele que é professor titular da Universidade Federal de Santa Catarina, coordena o Laboratório Fotovoltaica, o Grupo de Pesquisa Estratégica em Energia Solar da UFSC. É diretor do Instituto para o Desenvolvimento de Energias Alternativas na América Latina, o um Instituto Ideal. Seja muito bem-vindo ao programa Santa Inovação, Ricardo Ritter. Olá, tudo bom? Muito obrigado por nos receber aqui hoje. Satisfação estar aqui com vocês. E junto conosco está também a Aline Kirsten, ela que é engenheira eletricista, vice-presidente da Associação Brasileira de Energia Solar, a ABENS criada para incentivar estudos sobre energia solar no Brasil e também coordenadora da Rede Brasileira de Mulheres na Energia Solar. Muito bem-vinda, Aline Kirsten. Muito obrigada, é um prazer estar aqui. Muito obrigada pelo convite. Perfeito. Professor, vamos começar perguntando para o senhor, então. É, já passamos Itaipu, como eu falei na abertura do programa ali, né? E conta para a gente a respeito disso. O que o senhor tem para acrescentar a respeito dessa informação? Então, veja só, a, essa tecnologia solar fotovoltaica, que é a conversão direta da luz do sol em energia elétrica, para atender todos os tipos de, de uso que você pode pensar para energia elétrica, inclusive a mobilidade elétrica, os veículos elétricos que estão chegando aí, né? ela não é uma tecnologia nova, ela já tem mais de 60 anos, mas ela era muito cara no início. Então, por esse motivo, ela demorou um pouco para uh, chegar a ser uma realidade no mundo e mais recentemente aqui no Brasil. Mas foi lá em 2012 que a Agência Nacional de Energia Elétrica permitiu, então, através de uma resolução normativa, que se conectassem então geradores fotovoltaicos na rede elétrica pública. Isso foi lá em 2012. E de lá para cá, com a redução acentuada de custos que essa tecnologia vem experimentando, imagine que ela baixou 10 vezes o seu custo nos últimos 10 anos. Né? Com, esse, com essa redução de custo, ela conseguiu, então, um crescimento exponencial e hoje é a fonte que mais cresce no mundo e aqui no Brasil também. Né? Tanto que a usina hidrelétrica de Taipu, que você já mencionou, ela completa 50 anos este ano. O Tratado de Taipu de 1972 a usina de Taipu obteve um empréstimo que fazia parte da nossa dívida externa brasileira por muitos anos e ela termina de se pagar esse ano então em 50 anos isso aconteceu e a geração fotovoltaica então em 10 anos na virada deste ano bateu a marca de Taipu e a cada momento a cada dia tem mais instalações é de fato a tecnologia que mais cresce em instalação aqui no nosso país não só nos telhados fotovoltaicos que já são parte, cerca de dois terços da potência instalada, né, esses 10 gigas que você mencionou, já são 11 gigas agora, né, e mais um terço de geração em usinas de grande porte, usinas centralizadas, localizadas aí nas regiões muito ensolaradas do Brasil. Então, é uma tecnologia que está aqui para ficar e que vai cada vez mais ser protagonista da matriz elétrica brasileira. Perfeito. Aline, o professor Ricardo fez uma importante linha do tempo aí para a gente entender, até porque quando a gente fala em 10 anos ali do começo da regulação, né, não podemos esquecer esse passado também, né, que, que tem todo esse histórico, e fez uma linha do tempo muito interessante para a gente iniciar né, é, entendendo um pouco mais no nosso programa Santa Inovação. Mas eu, eu queria agora, Aline, que você falasse sobre Santa Catarina, porque a gente até pode não ser aí. É, o maior estado em potência quando a gente fala no cenário nacional, mas quando a gente está falando aí de referência nacional em pesquisa, desenvolvimento, acredito que seja um estado protagonista, né, Aline? Com certeza. É, o sol tem essa grande vantagem que o sol nasce para todos, né? No Brasil, especialmente, a gente tem. Potencial fotovoltaico muito grande e mesmo aqui em Santa Catarina, Florianópolis é uma das capitais do Brasil com menor potencial de radiação para geração fotovoltaica. Mesmo assim, a gente tem um potencial muito superior a vários outros países europeus, por exemplo, que já estão no fotovoltaico, já estão com esse mercado desenvolvido há muito tempo. Então, o potencial mesmo em Santa Catarina, que não é, não é o Nordeste em questão de radiação, é muito alto. E aqui a gente, no laboratório, aqui na UFSC, o professor Ricardo tem trabalhado já há muito tempo com esse desenvolvimento, já há 25 anos, que já tem o um sistema conectado à rede é, rodando aqui na UFSC. Então, acabou se tornando Santa Catarina, e principalmente Florianópolis, esse expoente, essa, essa referência no Brasil com esse laboratório é, referência no Brasil na pesquisa de fotovoltaica em si. Então, hoje, além, claro, de Florianópolis, o próprio interior de Santa Catarina também está muito forte nessa questão de produção de fotovoltaico alinhado. Com a, a agricultura e as gerações, as cooperativas que tem no interior de Santa Catarina. Então, é um mercado que em Santa Catarina também cresce muito e tem um potencial muito alto. Professor Ricardo Ritter, a gente vê que até aí no, no fundo, no seu cenário, a gente tem imagens aí de umas placas fotovoltaicas, né? E recentemente vocês inauguraram a planta de captação de energia solar, um novo projeto no Sapiens Park, né? Fala para a gente aí a respeito dos objetivos dessa pesquisa e o que, que você já tem de informações é, no decorrer né, desse, desse trabalho, professor. Na medida em que a tecnologia começa a se consolidar como uma fonte de geração importante no país, você precisa otimizar, maximizar o desempenho dela. Né? Então, nesse projeto, nós estamos manipulando a, a, o solo, a refletividade do solo, e usando a tecnologia mais uh, de ponta, que são os módulos chamados de bifaciais. São placas solares que enxergam a luz também pelas costas. Então, elas uh, recebem toda a energia que o sol bate diretamente nelas, mas também qualquer reflexão por trás da placa também é captado. E, com isso, a gente resolveu, então, mudar o solo por baixo dessas placas, para com isso melhorar ainda mais, ganhar alguns porcentos adicionais de geração. A gente até inclusive está acompanhando imagens agora, professor, enquanto o senhor descreve para a gente o projeto. E eu gostaria de, de falar sobre o investimento, que é um investimento né, com uma soma importante de 7,2 milhões. E quais são os materiais utilizados aí para diferenciar nessa pesquisa? E qual que é o material aí que vocês perceberam que tem o melhor resultado nesse, nesse processo preliminar ainda? É, os resultados são ainda bastante preliminares, porque a pesquisa recém começou. Mas tem um aspecto muito importante aqui, que é a disponibilidade do material próximo ao local onde você vai instalar a usina. Nós estamos falando aqui de usinas que ocupam áreas muito grandes 100 hectares é típico, é o tamanho de uma fazenda muito grande. Né? Então, para você alterar a cobertura do solo, isso tem um custo muito elevado. E é uma quantidade de material, volume muito grande que você vai ter que transportar se você quiser fazer isso. Então, em algumas regiões aí do Nordeste, nós estamos muito próximos a áreas de mineração, onde existe um rejeito da mineração, que tem uma refletividade muito boa, e esse é um dos solos que a gente está usando aqui, né, com a expectativa, então, de, com baixo custo, você poder uh, alterar a refletividade do solo. Então, o custo está muito relacionado com a distância. E o material que é o mais, uh, o mais reflexivo não necessariamente vai ser o material que vai estar tá mais disponível. Então, parte da pesquisa é o estudo desses materiais, e a outra parte é onde é está a disponibilidade disso. Mas, com relação a, ao aspecto mais técnico mesmo, uh, nem tudo o que reflete muito para o olho humano reflete tão bem assim para a célula solar fotovoltaica. Né? A célula solar que gera eletricidade a partir da energia do sol, ela enxerga uma fração do espectro mais larga do que o olho. Então, o que para o nosso olho humano uh, parece ser muito reflexivo uh, para uh, para a célula solar pode não ser tanto assim, ou até pelo contrário, como é um resultado preliminar que a gente tem aqui, o solo que parece o mais branquinho, que para o olho parece ser o mais indicado, não é o mais indicado. A gente tem um solo que parece ser uh, refletir menos, parece menos claro, menos ofuscante mas ele tem um, uma refletividade para a célula bifacial que é maior do que aquela do que o olho está enxergando. Aline, a gente falou aí nesse novo projeto, nessa pesquisa, que a gente acaba pegando a energia tanto de cima quanto a que é refletida de baixo para cima também, mas o que eu acho interessante, né, até me corrija se eu estiver errado, mas a gente tem outras fontes de energia, a gente falou de usina, né, a gente tem a energia eólica também, né, aqueles... Cataventos, né? o nome popular, os cataventos. Mas quando a gente fala em energia solar, a gente pode aproveitar muito os, os espaços também. O professor falou na questão de, de custos. né? Então, nos telhados né? da, da, das indústrias, das empresas, futuramente de, de residências também, pode-se aproveitar muito mais o espaço. É, por questões ecológicas e até econômicas, se torna uma energia bem interessante, né, Aline? Com certeza. É a grande vantagem do fotovoltaico e um dos grandes motivos a ter crescendo, crescido tanto nos últimos anos foi toda essa questão da geração próxima às residências próximo ao edifício, integrada ao edifício e até ali no laboratório a gente consegue ver pelas fotos do professor Ricardo que todas as coberturas são cobertas por fotovoltaico e não necessariamente é, a gente precisa tornar o, a fachada, o prédio Menos atrativo arquitetonicamente para fazer essa integração. Então, já tem diversos prédios no Brasil, não é tão frequente ainda, mas vai acontecer, agora está crescendo cada vez mais. Mas no mundo todo, a gente consegue ver que tem muitos prédios que têm suas fachadas entregadas, integradas a fotovoltaico, de uma maneira que torna atrativo fisicamente, é, arquitetonicamente, e todo o apelo estético está preservado. Então a gente consegue ter um algo de atrativo é, esteticamente que tem uma função também que é gerar energia limpa para aquele prédio. Então esse é um, um fator muito importante do fotovoltaico e que permite que essa geração esteja distribuída em vários locais, não esteja concentrada igual a Itaipu que está na, somente naquele local uma alta densidade energética em um local somente. Mas todos os telhados são uma própria geração de energia, e essa energia está toda espalhada em todas as residências por aí. Então, esse preço para instalar em telhado está diminuindo bastante, e acredito que cada vez mais a gente vai ter esses prédios é, de maneira muito bonita integrados com o fotovoltaico. Curiosidade, Aline, é melhor direcionar o, o, as placas fotovoltaicas? Você falou no prédio em fachada, não sabia disso, né? Achava que era sempre na, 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 na parte superior. Para onde nasce o sol ou para onde o sol se põe? Qual que é melhor? Nenhum dos dois é para melhor Lindo. direcionar para o norte. Para o norte, <laughs> exato. O ideal é a gente ter o, o módulo virado para o norte e inclinado na inclinação a mesma da latitude local. Então, aqui no caso, em Florianópolis, seria 27 graus. Uhum. Porém, as perdas para inclinar é, direcionar o módulo para o leste para o oeste existem. Mas hoje a tecnologia está ficando tão barata que o apelo estético ou a facilidade da integração arquitetônica nos prédios acaba sendo mais importante do que essa perda energética que acaba sendo gerada. Então a gente pode integrar na fachada e mesmo assim tem um resultado muito bom, usar até como brise o módulo fotovoltaico, e ainda assim tem os resultados bastante, é uma produção bastante significativa. Ótimo. Professor Ricardo, para a gente fechar esse primeiro bloco aí, quais são os desafios na visão do senhor relacionados à energia solar aí? Falando em tecnologia mesmo, professor. Uh, bom, primeiro é convencer todo mundo de que ela é a fonte mais barata e mais interessante de ser usada. Uh, o comentário da Aline sobre as fachadas ele é muito importante, porque o preço disso baixou tanto que a placa fotovoltaica ela custa por metro quadrado, às vezes, mais barato do que vários materiais de revestimento. Então, se você quiser botar para leste, para oeste, pode escolher a fachada que você quiser e ainda vai ter uh, uma viabilidade econômica, porque ela ficou tão barata que, por metro quadrado, se você quiser botar um mármore, um granito numa fachada, com certeza a placa fotovoltaica é mais barata. Então, a tecnologia está avançando para que você continue reduzindo o custo né, e reduzindo os efeitos que a inclinação e orientação não ideais, possam ter no desempenho total do gerador. e uhum. Isso a gente está falando quando o edifício já está pronto lá, porque se for um edifício planejado, pensado, já pode construir pensando nessa questão aí de aproveitamento melhor da energia, né? Exatamente, aí você abate o custo do material de revestimento que você ia usar com a placa fotovoltaica, né? ao mesmo tempo o gerador e um material de revestimento, né? Você soma benefícios. A gente vai fazer uma breve pausa aqui no programa Santa Inovação. Hoje a gente está falando aí de energia solar e energias, principalmente de energias renováveis, né? E recebendo Ricardo Ritter e Aline Kirsten. Não sai daí, voltamos já, já. Estamos com o programa Santa Inovação aqui pela TVAL, hoje abordando um tema bem interessante aí, é que é a energia solar principalmente, né, como tema, recebendo Ricardo Ritter e Aline Kirsten. Aline, pra gente começar esse segundo bloco aí, a matriz energética brasileira, ela usa, né, bastante fontes renováveis, mais do que outros países aí pelo mundo. Por que que isso é tão importante essa questão de diversificar, Aline? É, então, a gente teve vários períodos acho que mostraram um pouco a importância dessa diversificação. Toda vez, como a gente é muito dependente das hidrelétricas, toda vez que a gente tem seca, acaba a nossa fatura de energia fica mais alta, porque a gente tem que recorrer à termoelétrica, que, além de secar, ainda é uma, uma fonte de energia que é, é muito. Prejudicial ao meio ambiente. Então, é muito importante que a gente tenha outras fontes limpas de energia, bastante diversificação, para que elas se complementem. A solar e a eólica, por exemplo, tem alguns estudos que mostram que elas podem ser complementares e contribuir, é, as duas juntas podem gerar uma, é, um, um perfil de geração mais estável, porque o fotovoltaico tem um pico durante o dia, claro, né, quando tem luz, que o fotovoltaico gera. E a energia eólica, em alguns locais, tem um pico principal durante a noite. Então, as duas juntas acabam dando essa, diversi é, essa diversidade que é muito importante e acabam criando uma matriz energética mais estável para a gente. Então, essa diversificação é muito importante, é, porque não é, não é bom a gente depender de uma fonte só. Então, no momento, o Brasil está entrando tanto no fotovoltaico quanto no eólico, mas tem que investir em várias outras coisas biomassa, várias outras fontes de energia. Para continuar diversificando essa matriz energética. Já existe algum estudo, Aline, que, que, que defina qual que é a energia mais limpa utilizada hoje no Brasil? Né? Existem estudos que analisam um pouco o impacto ambiental de cada fonte. Cada fonte, com certeza, vai ter o seu, a, as suas desvantagens, vai ter algum, alguns efeitos ambientais sempre. Então, por exemplo, a hidrelétrica, a gente sabe que é renovável, é um recurso que está disponível aí. Porém, para construir, a gente destrói um grande terreno, prejudica a biomassa local e tudo mais. A fotovoltaica tem essa vantagem, né? O sol está todo dia ali, e como a gente pode utilizar os outros telhados, ah, os telhados que já existem, a gente acaba não precisando desmatar um terreno, não precisa prejudicar uma área para fazer essa geração, então tem essa vantagem. Mas claro, tem o seu, os seus fatores ambientais que geram impacto também. Ah, da onde que vai sair essa produção? Esse processo de produção vai ser todo bastante sustentável? Então, tem todas essas questões. Então, por isso também a diversificação acaba sendo importante. Mas uma placa dessa é, é durável, né? Tem o um impacto ali inicial, mas ela dura por muitos anos. Então, a longo prazo, eu acredito que né, seja, seja mais certeza. vantajoso, falando em meio ambiente. Né? Com certeza. E à medida que vai ficando mais eficiente, a produção vai crescendo em número de escala, esse valor vai essa, essa placa se paga em questão de impacto ambiental cada vez mais rápido. então é, pelos 25 a 30 anos que o sistema vai ter instalado no seu telhado ela acaba ficando todo esse impacto acaba sendo recuperado em, rapidamente. Professor Aline falou em questão de recuperar né Existem alguns prédios, alguns projetos né, em energia solar que não garante 100% da energia daquele prédio daquela comunidade, é, mas isso, com a, por exemplo, aqui em Santa Catarina a gente tem a Celeste, que é a companhia né, é, que nos fornece a energia. A gente consegue de repente ter lá um edifício que 50% utiliza a energia solar, os outros 50% utiliza a energia da rede? Como é que é calculado isso é, e essa questão em economia para quem utiliza esse tipo de energia, professor? É, se você colocar um gerador fotovoltaico na sua edificação, vai ser, sem dúvida, a fonte mais barata que você vai poder uh, optar. Uh, se você não tem espaço suficiente, o complemento sempre vai poder ser uh, adquirido da sua concessionária local, no nosso caso, a Celeste. Mas você pode também fazer um gerador fotovoltaico remoto. A legislação brasileira já permite isso. Então, no, por exemplo, nosso, nosso laboratório do Sapiens Park, que está distante de 25 quilômetros do campo central da UFSC, nós geramos mais energia do que nós consumimos. Inclusive com essa inauguração aí uh, do gerador em solo, nós dobramos a nossa capacidade de geração. Então está sobrando energia. Nosso laboratório é o que chama de energia positiva. Ele gera mais do que consome. Só que a legislação brasileira permite que você injete isso na rede e credite o valor injetado na mesmo no mesmo CNPJ. Então nós geramos aqui no Sapiens Park no norte da ilha. E descontamos isso da, da tarifa da geração principal ou do consumo principal da UF lá no campo central. Qualquer consumidor pode fazer isso. Se você tiver o mesmo CPF, o mesmo CNPJ, você pode gerar num local e consumir no outro. Então, essa é também uma grande vantagem. Porque, como a Aline colocou, né, não tem forma mais democrática do que a geração solar. Ela está disponível, acessível para todo mundo. Alguns lugares um pouco mais, outros um pouco menos, mas ainda assim o Brasil é muito bem dotado de energia solar por todos os lados. Então, se você quiser ou precisar comprar energia complementar da distribuidora, qualquer fração que você precisar você compra da distribuidora, qualquer fração que você quiser você faz geração própria. E isso é medido como uma energia comum, um relógio que, que mede a geração de energia. Exatamente. O mesmo relógio medidor que você tem na sua casa, quando você bota um gerador solar lá, a Celesc troca ele por um gerador bidirecional que mede para os dois lados, né? E essas uh, instalações, elas são sempre, elas precisam ser autorizadas pela celeste A Celesc no fim das contas passa a ser parceira sua nesse projeto. E toda energia que você injeta na rede e não consome no momento qualquer, a Celesc usa essa energia para suprir os seus outros consumidores, mesmo os que não têm energia solar instalado. Então, na verdade, é uma parceria com a celeste que acaba usando essa energia e não precisa comprar a energia que ela precisaria adquirir no mercado fora do Estado para suprir as necessidades do Estado. Então, quanto mais energia for integrada nos telhados catarinenses, mais benefício para a Selesc também. E Aline, conta para a gente como é que está a participação das mulheres nesse setor. Então, é um setor que está crescendo bastante a participação feminina, como toda a área de exatas. Ainda é uma participação muito baixa, mas a gente criou a rede brasileira de mulheres em energia solar para justamente fomentar essa participação feminina. A gente vê no mundo todo tem uma tendência, tem vários estudos que mostram que as energias renováveis, no geral, é um mercado. Que consegue absorver mais mulheres do que as energias convencionais e as outras engenharias no geral. Então, tem uma oportunidade aí. Esse mercado de energia solar está crescendo muito, e todo mercado, para ter um real progresso, precisa da diversidade ali dentro, a diferença das opiniões. Para conseguir crescer com bastante sucesso. A gente quer a diversificação da matriz energética, mas a gente quer a diversificação do setor também e da força de trabalho. Então, essa participação está crescendo bastante, mas a gente ainda precisa de ações para tentar aumentar essa participação. Então, todos os cursos é, que são oferecidos é bem importante que tenha participação feminina ali dentro, para essas mulheres também conseguirem aproveitar essas oportunidades. E a rede Messol, que a gente criou. Está aí também para apoiar um pouco essa participação, para encontrar essas mulheres, porque quando a gente encontra pessoas similares a você nesses setores, você acaba criando esse senso de eu pertenço àquele lugar, porque tem outras pessoas como eu aqui dentro. Então, a rede serve para a gente se apoiar e fomentar cada vez mais esse mercado, crescer e, com isso, a participação feminina crescer também. Professor, no bloco anterior a gente falou a respeito desse desse projeto, né, dessa pesquisa que está sendo realizada no Sapiens Park. E quais são os outros projetos que o senhor poderia citar para a gente que estão em desenvolvimento em Santa Catarina, que é do conhecimento do senhor, e pelo país também, que a gente pode aí, é, falar que estão despontando inovações nessa área de energia solar? Olha, a energia solar ela vai ter um papel uh, muito relevante na economia do hidrogênio, que está se projetando aí. Né? Se ouve falar cada vez mais do hidrogênio verde, aquele hidrogênio que é produzido a partir de uma fonte limpa de energia, como o solar ou o eólica. Nós estamos expandindo o laboratório. Essa canteiro de obras que você enxerga aí uh, ao fundo da minha imagem é o nosso novo laboratório de hidrogênio verde. E iniciativas como essa estão pipocando pelo país inteiro. Nós recebemos um apoio aí bastante vultoso para expandir a geração solar para criar produção de hidrogênio a partir da geração solar, porque a geração solar ela tem um, um detalhe muito importante que ela só gera quando tem sol. Então, só gera de dia, quando tem nuvem, ela fica com uma intermitência bastante intensa. E se você puder usar esse sol para gerar um hidrogênio, para armazenar essa energia em forma de hidrogênio, você tem uma maneira então de compensar essas flutuações, amortecer essa flutuação e usar esse hidrogênio para diversos fins, desde combustível para aviação, imagina querosene sintético e você poder voar na aviação, é uma das formas de transporte mais poluentes que a gente tem uh, hoje no planeta. Então, no futuro, os aviões vão voar com uh, combustíveis sintéticos produzidos a partir de eletrólise e separação de hidrogênio da água, uh, e isso tudo feito com energia solar. Então, a energia solar ela começa a caminhar para o lado da mobilidade elétrica, da aviação comercial, da aviação civil. Tudo isso vai ser cada vez mais uh, auxiliado pela geração solar fotovoltaica. Aqui no estado de Santa Catarina, nós estamos começando forte com esse assunto, né? e esse assunto está permeando o país inteiro e o mundo todo. E, e o projeto do, do e-bus, é, do ônibus ali, né? que a gente tem, como é que está atualmente esse projeto? Inclusive, já, já foi pauta aqui é, na TVA, né? e eu gostaria que o senhor Sim. recordasse para a gente e, e diga como é que está nesse momento aí. Claro, ele está estacionado no cantinho ali. Estou vendo, estou vendo. Na ele. minha imagem tô também. Vendo. Né? Uh, então, ele ficou estacionado durante a pandemia por quase dois anos, uh, esperando como é que a gente botava ele a funcionar. Uh, e agora, no mês de abril, ele voltou a rodar. Então, você vai poder ver ele de novo pelas avenidas aí da cidade, fazendo a ponte entre o Campo Central e o Sapiens Park. Né? Então, ele roda essa viagem tem um pouquinho mais de 50 quilômetros, todo movido a energia solar. Uh, o ônibus ele já funciona desde 2016, final de 2016, então ele ficou três anos inteiro rodando, sem parar, ficou dois anos parado e agora retomou. Então o ônibus já existe há cinco anos, e é uma experiência de grande êxito, muito sucesso, todo movido a energia solar. Uh, e a quantidade de, de viagens que ele faz ao longo de um ano equivale a uma volta inteira no mundo uma volta ao mundo por ano. Todo movido energia solar, então é um ônibus que já se demonstrou. Ele só precisa agora de políticas públicas que incentivem a adoção dele em grande escala, porque ele tem um detalhe importante: ele, o custo de rodar o quilômetro rodado custa mais ou menos um quarto do quilômetro rodado com ônibus equivalente a diesel. Só que o custo de aquisição dele, o nosso, custou três vezes mais caro do que um equivalente a diesel na época. Ele se paga no tempo, mas ele precisa de um investimento inicial muito grande. Então, esse ainda é ainda um o entrave, mas isso se resolve com política pública. Você precisa, nas licitações do transporte público, botar frações crescentes de exigência de veículo elétrico e, com isso, ônibus projetos como o E-Bus vão deslanchar. A gente tem dois minutinhos para encerrar o programa e eu vou abrir para as considerações finais, um minutinho para cada um, começando com a Aline, então, pensando aí o que a gente espera do futuro nesse setor... E o que você gostaria de acrescentar para a gente encerrar esse nosso papo aqui, Aline? A palavra está contigo. É um setor que está crescendo muito, está gerando muitos empregos e vai gerar mais a cada ano. Não só com a energia solar, mas todas essas tecnologias que estão vindo junto, como a eletromobilidade, baterias, hidrogênio verde. E é um setor que tem muita oportunidade. E, por favor, mulheres que estão ouvindo, também tentem vir para o setor, que é um setor que também está com muita oportunidade para as mulheres também. Professor Ritter, suas considerações finais. É, eu só posso reforçar o que a Lili está dizendo. Nós, agora, em setembro de, deste ano, vamos uh, completar 25 anos de operação do gerador do telhado fotovoltaico mais antigo do Brasil, que está aqui no campo central do nosso laboratório antigo, aqui na USP. Né? Vai fazer 25 anos. Então, até já antes de existir legislação, ele já estava operando num projeto em parceria com a Celesc, com a autorização da Celesc, e dentro desse período a gente vem formando recursos humanos altamente capacitados. Né? Essa é a função da universidade, a universidade pública ela tem essa função de uh, trazer pra, como retorno para a sociedade recursos humanos altamente capacitados, e é isso que a gente tem feito uh, há todos esses 25 anos, e esperamos continuar fazendo isso e cada vez atraindo então uma diversidade de gênero de todo tipo cada vez maior. Gostaria mais uma vez de agradecer ao professor Ricardo Ritter, à Aline Kister por aceitar o convite do Santo Inovação e enriquecer tanto com essas informações durante esse nosso papo. Muito obrigado. Obrigado também, a satisfação tá com vocês e muito obrigado pelo interesse aí no nosso trabalho. Obrigado, Aline. Muito, Muito obrigada, obrigada pelo convite, estamos à disposição. E agradecemos a você também que nos acompanhou por mais um programa Santa Inovação e voltamos em breve aqui pela TVAL. Até lá!